município de Machaquene foi queimado. Posto policial. Posto de polícia municipal foi queimado de Machaquene. Está em cinza. Posto policial. Posto de polícia municipal. Machaquene. Cansamos, chapa, sai. Já foi o município, tá ali, tá queimando carro. Da próxima vai se queimar outra coisa. Município de Machaquene. Só dá para um trator.